walking somewhere, he goes up to pick him up somewhere, he says, just wow, I can't even look at his ass out. Então ele feita por mim, galera, só que não é possível. Mas enfim, eu irei fazer um fogo saindo de São Paulo com o aeroporto de Guarulhos, com o tecido a Florianópolis. Cansa pra iniciar, fechando as portas. E a seguir na luz sem de apertar os cintos. Bom, se vocês gostam do treino, onde tem sobre o seu like, tá? Pushback. O evocador já está a caminho. Bom, gente, vou fazer esse golpe em final de descarte, tá? Tá, se a gente tiver mau tempo em Floripa, aí o nosso alternado será em Curitiba, tá? O nosso alternado. Eu não coloquei aqui, cara, em PMC, mas caso a gente tiver que alternar, eu irei colocar. Mas com essa moto, uma pessoa não vai ficar falando comigo, tá? Com o tema da frequência, tá? Então, a gente vai ter que utilizar o máximo para a frequência, tá? Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Rebocador conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Operação completa. Acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Espere. Thank you.
Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar à sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. Thank you.
2000 anos depois. Paguei um pouco de sol, cara. Ele tá vendo só pra ir embora, cara. Então, paguei um pouco.
500. Estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Espere.